Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Neste dia 28 de julho, nós fazemos memória, entre tantos santos celebrados, de Santo Inocêncio I, que foi Papa da Igreja Católica. Sobre a sua infância e família, nós não temos muitas informações. Porém, a partir do tempo em que foi eleito Papa da Igreja Católica, nós sabemos de muitas realidades que aconteceram no seu pontificado. Ele é o 40º Papa da Igreja Católica e esteve no pontificado dos anos de 401 até o ano de 417, quando foi a sua morte. Durante o tempo em que foi Papa, Roma passou por algumas invasões e uma sobremaneira ficou marcada na história. No ano de 410, os bárbaros, orientados por Alarico, invadiram e saquearam Roma, porém respeitaram ali o poder papal. O Papa Inocêncio I também é conhecido como aquele que deu instruções para se manter fiel e firme à doutrina dos apóstolos, aquela que os papas devem guardar como grande depósito da fé. Ele deu orientações no âmbito da liturgia, escreveu diversas cartas encíclicas para localidades e pessoas que precisavam de orientações diante da vivência da fé. Nós temos na coleção canônica dos papas 36 cartas do Papa Inocêncio I, dando então estas orientações pastorais e doutrinais para a vivência da fé. Este Papa também deu orientações a respeito da sacralidade do matrimônio e a indissolubilidade do vínculo matrimonial. Durante o seu pontificado, também teve de combater uma heresia chamada pelagianismo, que afirmava que nós não precisamos da graça de Deus para viver as virtudes, que bastava imitar a Jesus Cristo como modelo, mas sem contar com a graça de Deus, apenas com nossas forças próprias. Peçamos a sua intercessão para que permaneçamos fiéis à fé que da Igreja recebemos e sinceramente professamos nela. Que o Papa Inocêncio I nos recorde que o caminho da fé nos garante e nos dá a luz da vida eterna. Sejamos nós fiéis à fé que recebemos. E vamos agora com você e por você rezar estas orações nas tuas intenções, pedindo a intercessão de Santo Inocêncio I, Papa da Igreja Católica. Ó Deus, que fizestes Santo Inocêncio I, pastor de toda a Igreja, resplandecer pela virtude e doutrina. Concedei que, exaltando os méritos de tão grande Papa, façamos de nossas boas obras luz para todos e vivamos em vossa presença pela intensa caridade, que por suas preces alcancemos, segundo a vontade de Deus, o que pedimos nesta oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo Inocêncio I, rogai por nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.